farmacêuticos. Todo mundo vai na minha farmácia, menos a família Menezes. Afirmo que aquele chamado não foi pra mim. Médico há tantos anos, nenhuma surpresa. As coisas da chácara não iam assim muito bem. E isso já transpirava aqui, pro lado dos que vivem de fora. A carência de naturalidade é um traço fundamental da família Menezes. Eles nunca ultrapassam, eles permanecem. Tudo é calculado, nada espontâneo. Imagina o empreendimento que custou a Dona Ana ter ido à minha procura para se confessar. Situação de morte na chácara. Arrepiei. Aurélio, Aurélio, não olha agora que somos da chácara. O seu Demétrio e o seu Valdo caminhando juntos. Nas ruas de Vila Velha estão sempre um do lado do outro, como se nesse mundo não houvesse melhores irmãos. A gente sabe que não é verdade. Dona Nina, que mulher! Era um lugar escuro, um pavilhão maltratado. Havia um homem jovem coberto de sangue. Suicidou-se, me disse Dona Ana. Ressuscite o padre! Faça um milagre em minha presença para que eu acredite em Deus. Dirão que o senhor é santo e seu santo nome percorrerá o país. Econômica do relato, ela culpava a cunhada Nina, que teria jogado de propósito um revólver pela janela para que o pobre jardineiro encontrasse e fizesse uso da arma contra a própria vida. Possuída, insinuou: Padre Justino Alberto era bom. O senhor sabe até onde vai a lealdade dessas pessoas simples. Deus misericordioso, que enredo de enigmas. Teve um dia que o seu Demétrio apareceu na minha farmácia. Seu Hélio, anda lá na chácara, um lobo esfomeado. Minha esposa Ana está assustada. O senhor teria um veneno. Não se liquida lobo com veneno. Eu aconselho o senhor a pegar emprestado o revólver velho da minha mãe. Dias depois, estacionou na minha porta um caminhão cheio de tijolo. Presente do seu Demétrio. O seu Valdo se feriu quando consertava uma arma velha. Esquisito. Queriam dar o fato a mínima importância possível. Aí eu fiz perguntas e isso irritou o seu Demétrio. Foi um tiro mal dado e ponto final. A bala passou de raspão por uma das costelas, por baixo do coração do seu Valdo. Diante de um cadáver e de uma alucinada, eu escondi o rosto entre as mãos e comecei a rezar. Nunca mais me esquecerei. Nenhuma outra cena em minha vida conseguirá me transmitir mais fundo o sentimento da solidão. É esquisita a paz que reinava pela casa. Caminhei sozinho pelo corredor. Vi uma porta, estava aberta. Só podia ser ela, Dona Nina. Ela jogou um trem qualquer pela janela. Parecia um revólver. Você, moça do mar, mal chegou e já praticou essa desfeita. Saiu da casa principal. Eu sei bem porquê. Foi para encobrir teus crimes de amor, não foi? Alberto, ajoelhado a teus pés. Eu não sei por que castigo de Deus apaixonei-me e fiz uma prostituta. A mãe desse filho que está agora na sua barriga. Nina! Tenho que te avisar! Querem te mandar embora! Valdo e Demétrio falaram isso no escritório. Demétrio berrava, parecia que ele era o marido. Foi por causa de um moço bonito, um jardineiro, que encontraram com você. Ai, Nina, Nina! Foi suicídio? Tentativa de suicídio. Talvez! Meu irmão cometeu uma imprudência. Se você pretendia partir, não se detenha. É tão bela e nunca será feliz. Os últimos acontecimentos no pavilhão... É mentira, Valdo. Ele mal roçou os lábios pela ponta dos meus dedos. É ridículo. Se está de partida, de que adianta reviver esses fatos? E nossa felicidade no pavilhão? Nosso filho que vai chegar? Você é ingênuo. Ingênuo! Demétrio tentou matar você. Ele trouxe o revólver para essa casa e o deixou o tempo todo à vista. Facilitou tudo. Nina, estou aqui. Timó, me diga se você acha que eu e o jardineiro, que nós... Nina, malvada! Não pode, não tenho direito. É a única coisa que me recuso a responder. Seja meu confidente, Timó. Eu estou sozinha. Não te respondo porque não te julgo. Aceito você inteira, boa ou má. Todos os reis da terra deveriam estar a seus pés. Não parto mais. E vai ficar grávida naquele pavilhão infecto. Mas dia menos dia você terá de sair de lá. Me mudei para o pavilhão para ser feliz longe dos Menezes. Minha esposa e eu vimos o quanto você foi feliz com meu irmão no pavilhão. Não me venha de novo com essa calúnia. Alberto não tem nada com isso.
Por que envenenou Valdo contra mim? Eu vi o jardineiro a teus pés no pavilhão. Ingênuo é você! Ele não te odeia, é o contrário. Demétrio te ama!